Professora Samanta aqui com vocês e vamos falar hoje de outro assunto bem bacaninha, que a OAB também, ó, gosta de falar. Direito de família, meninos, sempre cai. Raríssimo não cair alguma coisa de direito de família. E às vezes ele mistura um pouquinho de direito de família com contrato civil, faz aquela salada, ó, e fica uma maravilha. Tanto é que nesse caso que a gente vai apontar aqui, que eu quero exortá-los, foi uma situação bem diferenciada, que levou muito aluno na época à dúvida, né? Então foi uma pergunta bem assim, mais fácil, era só prestar um pouquinho de atenção. Vamos lá analisar o que a Titi colocou aí para vocês? Vamos lá, primeira coisa. Falar um pouquinho sobre doação entre cônjuges. Doação entre cônjuges, é possível? É, claro que é. No que vai configurar isso? Né? Se um cônjuge fizer doação para o outro, isso vai configurar antecipação da legítima, da parte da herança. Olha para a tela um pouquinho aqui. Ó. Vai configurar antecipação da herança. Tudo bem? Tudo bem. Da mesma forma, se for a doação de ascendente para descendente, o efeito é exatamente o mesmo. Mas volta para a tela. Olha o que eu quero falar aqui para vocês. E a doação do cônjuge adúltero para seu amante? Vocês lembram disso? O que a gente tem aí de importante? Pode, gente? Não, por quê? Porque eu quero proteger a família. Como é que eu protejo a família se eu vou considerar uma atitude dessa como válida? Não dá. Aí, primeira pergunta. Este ato é nulo ou é anulável? Bota na cabeça. Este ato, ele é anulável. Olha lá. Ato anulável. Qual é o prazo que eu tenho para poder reclamar este vício? 2 anos. Eu tenho um prazo de 2 anos para fazer isso. A partir do quê? Da dissolução da sociedade conjugal. Terminar esse casamento aí, né? Mas aí, primeira coisinha que eu quero acordá-los aqui. Quando caiu na prova uma questão dessa, falava o seguinte. Em primeiro lugar, tinha um problema com relação ao prazo. E o que ele trazia é que esse prazo ele seria contado a partir da conclusão do negócio jurídico, ou seja, a partir da doação. Cuidado com o peguinha aí. Vocês viram que eu acabei de colocar, que eu escrevi na tela? Olha para a tela de novo, ó. Esse prazo é contado a partir da dissolução da sociedade conjugal. Então, toma cuidado com isso, porque a gente tem muitas situações, e é verdade, que o prazo vai começar a contar a partir da ocorrência do ato, a partir da descoberta do vício, e assim vai, né, excessivamente, a partir da entrega da coisa. Aqui, não. É a partir da dissolução da sociedade conjugal. E aqui, a gente traz o probleminha, uma outra questão também que foi, ó, muito interessante para a gente relembrar e se apropriar com relação a esses institutos dentro da nossa dinâmica civilista. Olha para a tela de novo. Perguntinha. Se o cônjuge estiver morando com outra pessoa, deixando sua cônjuge sem ter se divorciado. Vamos relembrar um pouquinho um problema? A dinâmica era a seguinte. Inventar um nome aqui que eu não lembro mais, né? João casou com Maria, viveram alguns anos. João agora casado com Maria, vivendo com Maria, começou a se envolver com uma outra pessoa. O que a gente tem aí? Concubinato em muro. Tem sim aí o quê? Um adultério, né? E ele tem a amante. Fato é. Perguntinha, ele pode doar alguma coisa para essa amante? Claro que não, a gente acabou de ver que é um ato anulável. Então, a esposa pode reclamar isso? Tranquilamente, não tem dúvida. Vocês acham que a OAB deu assim, de mão beijada para vocês? Claro que não. Então, qual era a situação? Muito embora ele estivesse casado com a sua esposa e teve um amante, durante o período ainda convivendo com a esposa, chegou um determinado momento que ele virou e falou assim, ó, esposa, tchau pra você. Deu tchau pra ela, sem se divorciar, simplesmente saiu de casa e passou a viver com a amante. E passou a viver com a amante durante longos 8 anos. De que forma? Uma convivência pública, duradoura e com o intuito de constituir família. Requisitos do quê, minha gente? Requisitos do artigo 1723, ou seja, reconhecimento da união estável. Teacher, alô, pode reconhecer a união estável nessa hipótese, já que os impedimentos para o casamento também se aplicam para a união estável? A gente tem uma exceção aqui, lá no parágrafo 1º desse mesmo dispositivo. Opa, o que que ele fala? Se a pessoa casada estiver separada judicialmente ou de fato, é possível reconhecer a união estável. Opa, então o que que a gente tem aqui? Ele já estava, ó,
separado de fato, havia o quê? 8 anos da sua esposa. Assim o sendo, ali a gente já tinha uma situação de quê? Agora não era mais amante, ali era realmente concretização, reconhecimento de uma união estável. Por força disso, a gente pode dizer, ele poderia fazer alguma doação nesse momento para ela? Sem configurar adultério? Resposta, verdadeiro. E foi exatamente o que aconteceu no problema. Para essa hipótese aqui, a gente vai dizer assim, porque havia já um reconhecimento, né? Poderia se reconhecer a união estável? Não haveria vedação com relação a essa doação, sim. Não haveria nenhum impedimento, portanto, o ato não seria, para essa hipótese, anulável. Viu só? Fica a dica aí. Até mais!